Xanana Guzmão, de presença e quartel-general FFDT, Lori fala espírito fone, ba força armada zina. Chefe de Estado-Maior-General Falintil Força Defesa Timor-Leste, Tenente-General Falu Ratelaik, sente orgulho. Ho aparência cairá a Xanana Guzmão, ho de for na fatin apoio no inspiração a tu desenvolvimento instituição FFDT de Acliutan. Nia foi uma ene ba amene ansa ko hawan saudiane. Nia lori fali espírito ida be ulu nia influencia be juventude, Valentil, povo, soldado internacional. Nene nia nia lori fali espírito ida mai be haluaita saida. E de qualquer das formas am conta na fate nia apoio para desenvolver força dele. Reflete situação ida situação mundo nia, situação global, ameaças era modernas. A mesa da memória será refletida, né? Mensagem de Bedia, para depois para o acadêmico Sira, cientista Sira, nebe Icos Nia, Forças Armadas, nebe Forças Moderadas, nebe Icos, sai referência, estudo, para depois bele, sair da maquita bele rola, capacidade de sair da maquita bele rola, para depois responder, ou de responder, a simuga combate, minimiza a ameaça ser nebe e o mundo nebe ato e em poemaita. Chefe de Estado-Maior FFDT, Comodoro Donaciano Costa Gomes, Pedro Clamar Fui Cateden, Xanana Guzmão, hanesan personalidade eminente ida ba Timor-Leste, tamane Xanana nia aparência ne importante tebes, hodi bele fanung Timor-Ansira nia consciência, hodi compreende problema railaran no Iamondo. Ida ne sinal positivo de tebes katak desenvolvimento forças armadas nia, nebe maka iha abut ba ia líderes nacionais sira, com a presença comandante Xanana Guzmão Nia, ceifou fila fale perspectivas, energia fom para desenvolvimento FFDT linha rássica. E nia buca articula o insama catubele fano consciência timoruan ototo Nia para bele mos compreende problema e mundo e compreende ita nia problema rássica para ita bele lauba oin, baia desenvolvimento né, ho exemplos no bem magdiak, o valores no bem magdiak e tu irme hi no bem maka sira husik, husik ela vai aí tenha rain. Hafeng hatonia palestra e a conferência internacional comemoração aniversário badala hatlu rasing hitu, Valentil e a fatuha dadili, ex guerrilheiro que era a Xanana Guzmão, representa chefe estado, desloca quedas ba Roma, atu participa consistório ba cardeal sira, nebe atu realiza e lorong uranul rasing hitu, fulane, João Carlos, GMN.